viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks. Where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Past the square, past the bridge, past the mills, past the stacks. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Abra a porta, Ada. Trouxe mais coisas para você e seu bebê. Ovos frescos e pão. Vou deixar aqui. Ada precisa pensar no seu bebê. Bebês não têm princípios. Falou com ela? Ela não respondeu. O que disse para ela? Eu só disse o que eu sei que é verdade. Essa é a última vez que eu vou falar. Não fui eu que entreguei o Fred Thorne. Tommy, pediria para você jurar pela Bíblia, mas não pode fazer isso. Não é sagrada para você. Tem chá ali. Com esse novo sistema, tudo vai pro diário, não é? Uhum. Estrela preta? O que significa? Significa o dia que vamos derrubar Billy Kimber e os homens dele. Ninguém mais sabe disso. Nem a sua família? Grace. Todos na minha família me odeiam. Então, para que contar? Ele está descontrolado, isso sim. Se ele traiu o melhor amigo dele... Foram os vizinhos, John, que ficam espiando pela cortina. Se você pensa assim, você é o único da família. Olha só isso, olha. Os malditos estão ganhando bem. Quem é o dono desse circo? Ele se chama Marston. Ele quer entrar em Small Heat para lutar aqui. É mesmo? Será que ele não sabe que ninguém faz nada por aqui sem permissão do Tommy Todo-Poderoso? Então você é o senhor Marston, o dono do ringue. Sou sim, com orgulho. Então esse nosso território é civilizado. Se alguém quiser montar um ringue com homens se estapeando, ele vai precisar arrumar uma licença. Uma licença? E uma taxa para os responsáveis. É o seguinte, que tal eu ficar com o meu dinheiro e você enfiar essa licença no rabo? Você não vai falar assim comigo. E quem você pensa que é? Meu nome é Arthur Shelby. Pai? Meu Deus. Obrigado. Você é um bom rapaz. Abençoado seja Deus por esse alimento que vamos comer. Meu Deus. Mulher, por favor, não use o nome dele em vão. Termina seu sanduíche e cai fora daqui. Oliana, eu sou convidado do chefe da família, então por que não vai cuidar do seu próprio rabo? O chefe da família não está aqui. O Tommy, às vezes, me ajuda com
Os negócios, pai. Olha só, falando no diabo... Como vai você, filho? Sai daqui. Por favor, filho. Eu sou um novo homem. Essa família precisava de você 10 anos atrás. E você nos abandonou. Agora acabou. Sai da nossa casa. Tommy, ele está diferente. Cala essa boca. Tudo bem, filho. Arthur Shelby nunca fica onde não é bem-vindo. Que homem você se tornou, hein? Tchau, filho. Ele é nosso pai. Ele é um babaca egoísta. Quem é você para chamar alguém de babaca egoísta? Posso saber, Tommy? Já que graças a você, nós já perdemos uma irmã. Quer se encontrar com ele? É isso que você quer? Então pode ir.